lá, né? Não se mova, meu amor. A ferida é profunda. Ah, o cara agora é bem pior. Isso eu te garanto. Tem certeza? E se ele aproveitou uma refeição grátis? Aquela mordiscada. Foi só um arranhão. Senhora Murray. Por que retornou? Sua tarefa ainda não terminou. Como você sabia onde encontrar isso? Ele mostrou pra mim. Você ainda não me disse o que quer em troca. Apenas aprenda o que você de fato é capaz de fazer. Encontre o líder dos orcs, faça dele um chefe e os soldados dele serão seus. E pra onde eu levo esse meu exército? Traga-os para mim e eu lhe mostrarei. Chique. Maureen pediu um exército pra gente. Não criaremos um exército. Nós comandaremos um. Precisamos de um capitão Uruk para dominar e trazer pro nosso lado. Há um feitor perto daqui chamado Grublik. Faremos ele servir à nossa causa. Aí vai aparecer o estado da missão. Esse aqui não. Esse jogo aqui. Eu preciso reposicionar a tela. Ele fica em cima do minimapa. Não vão saber o que bateu neles quando o mestre voltar. Quê? Onde houver escravos para serem torturados, vamos achar esse capitão. Guardião!
Pega ele! Mais do que esperava. Mais para matarmos antes de isolarmos o capitão. Habilidades vou ligar. Comandar. Para não, comandante. Segura RB e pressione A. Como é que faz para dominar mesmo? Mais escravo morreu hoje de manhã, capitão. Me traz escravos mais fortes, ou você vai entrar no chicote! Tem alguém espreitando aí? Deve ter sido um bicho ali pelo mato. Só brincadeira, hein? Eu não tenho medo de cara. Lembre-se, precisamos dele vivo. Matei o cara. Era só pra ele cair. Era só pro cara cair, não era pro cara morrer. O cara morre. Eita, borrão do caraca.
Não pode ser outro Ratbag. Este Uruk precisa ser um líder de verdade. Carne dos seus ossos. Fez tudo errado. Então vamos começar. Pulou, cara. Se você mandar ele atrás do, do chefe, capitão, tentará se mover. Cadê? Isso criará... Ok. Para... Fechando IA para mandar seu capitão se infiltrar no grupo de... Ah, ali. Zagua? Maneiro. Seu cara. Quem tá aí me vendo? Pulse-me. Está feito. Ele é nosso. Agora esse capitão precisa se tornar guarda-costas, se quiser ser chefe um dia. É da primeira trovoada que logo nasce uma tempestade. Ajude ou sofra na minha mão! Sai fora! Eu sirvo outro! Preciso ajudar o Grublik a eliminar todos os que o desafiam. Ah, é feio!
cortem os fios. Matem os traidores! Estava aqui, não tá mais. Nosso protegido usa o medo como arma. E nós somos seus aliados invisíveis. Uma sombra que fica por perto e observa tudo. Assim são os elfos. Ou fica do meu lado, ou fica morto no chão. Isso mesmo, seu covarde! Corre! Nosso capitão luta bem por nós. Sob o meu comando, ele conduz os Uruks de Mordor. Não vai sair dali não, maluco? Vai ficar parado? Agora juntem-se a mim! Quem se opor a mim vai pagar com sangue! Vamos à luta! Salve o capitão! Que nós não morra! Nós luta por Uruk mesmo! Grublik. Agora que temos um caçador, vamos seguir nossa presa. Escolheu nosso capitão. Então ele escolheu a morte. Nossa maior vantagem vai nos preparar para a batalha. Olha, não disse que eu tô doido, mas eu ouvi barulho estranho de novo. A gente ouviu também. A O coração do escravo era insosso pro meu gosto. Isso que é mais gostoso enquanto ainda tá batendo. Escute o que falam. Feras selvagens. A selvageria deles será nossa ordem e nosso triunfo. O nórdico diz que tinha carne fresca pra comer.
Isso já foi tudo raspado por esses clones olhudo. Ah, sabia! Senão como que nós ia lutar assim de barriga vazia? Vá cobrar do cozinheiro. Ele que devia ter ficado esperto pra cuidar das rações. Antigo era besta feroz. Estão dizendo que o novo é ainda pior. Ouvi contar aquele perspicadinho do antigo. Isso me enoja. Eu perdi minha família para esse mal. Usar o mal contra ele próprio é uma retribuição à altura. A rainha está certa. É muito sábio usar a brutalidade dos Uruks contra eles mesmos. Eu e agora tem que ir lá atrás de novo. Sem piedade com os Pele Rosa. Olha lá, nós tem cara agora pra pegar. Achei aqui. Nani here, Gelar. Nani here, banana, na, kata, tudo aqui. Já tava na hora de ter umas armas novas. Agora a gente precisa uma coisa pra testar. Peguei! O que lá? Tá pegando? Tem que matar quem? Nosso beco está posicionado. Tudo pronto para a jogada final. Tars. Uga Kuga. Uga Kuga. Imaginei diversas agora, formas porrada. De te matar. Porrada. Deixe-me mostrar porrada. Algumas delas. Porrada. Ah! Deixa eu dar o meu. Ih, até praia. Matem os traidores! Já ele não me engana! Eu preciso ajudar.
isso? Não pode me machucar! Estolo! Idiota! Sou o mais esperto aqui! Maldito guardião! Quase que eu erro porque eu tava sentando o fone, mano. Olha só! Mas isso é parça. Comprar. Luto pelo Senhor do Escuro e vocês vão lutar por mim. Este é o meu domínio. Sou o chefe mais poderoso de toda Mordor. Vou liderar meu exército sobre um campo de crânios. Venham comigo ou meto minha espada na garganta de vocês. Marwyn nos deu muita força. A força não deve ser dispersa e sim reunida. A rainha nos mostrará como. A estratégia da Marwyn está dando bons frutos. Um exército para enfrentarmos a escuridão. Um espelho voltado para si, pronto para se partir. Devemos falar com a Marwyn. Ela deve ter mais instruções. Ih, vou sumir. Sumi. Vou lá, pô. A rainha Hops Probe. Tagadaka Kamaratai Kiki. Não resista, Celebrimbor. Juntos podemos ser invencíveis. Senhor do Escuro Sauron ainda está fraco. Nosso exército pode destruí-lo. Quebre o cajado. Estou. Ela voltou a ficar boazinha, olha. Nozinha, estou agora que eu posso enfim vê-la. Minha filha. Sua mãe estava sob o feitiço de um mago muito poderoso. Talion, sinto muito. Saruman trouxe você contra minha vontade e fui até ele em busca de ajuda. Acabei prisioneiro dentro do meu próprio corpo. O que você viu em suas visões? Eu vi os servos de Sauron. O Torre. E o Mão Negra. Eles causam muito sofrimento. Se deseja saber onde eles estão, do outro lado do Mar de Núrden. E as tropas? Muito fortes. Forte o bastante para nos derrotar. Então vamos precisar de um exército. A doença ainda lhe aflige. Descanse, mãe. Farei os preparativos para deixarmos Mordor. Saruman é um dos Istari. Com o poder do Anel, ele poderia ter reunido um grande exército para desafiar o Senhor do Escuro. E é isso que devemos fazer. Ainda que uma guarnição não forme um exército. Sim. Faltam mais chefes para termos um verdadeiro exército. Ih!
raposa perdida, o pinguim. Pega um Santi. Obrigado, Guardião. Aterrorizou esses caras muito maneiro. Não dá nem pra brincar. Cara amarelo, agora da luta. Se eu tiver meia briga com o guardião, boto ele de joelhos e arranco o coração dele fora de um instante. Quem tá falando isso? É o machão que tá falando isso. Tem que melhorar essas armas nossas. Minha lâmina já tá cega de novo. E eu só usei ela pra matar um 7 escravo hoje. Foi chuva demais ontem. O escravo puxou tudo e agora vai ser mais duro de assar eles. Apostaram dois barril de grog. Já morreu. Dos pele moles. Sim, o quarteleiro não tá afim de ficar esperando o suprimento. A pedra de amolar dele fica lá apanhando poeira. Ele falou que se a forja dele ficar fria sem uso, vai meter lá os feitores pra arder. Tava tudo pra ver essa. Ia incendiar pra valer a cabeça do resto. Sabe o que eu odeio? Odeio cada um de vocês, vermes!
Ouvi que esse capitão era forte que nem aço e plantado do chão e jogado na lama como fosse nada. Ouvi essa também. Nenhum homem imundo faz isso. Só pode ser mágica de espectro, mas nem ligo. Abrir o mapa primeiro, né, e tal, depois para poder dar as porradas lá nos caras. Minha maldição ancestral, devo combater com a luz. Porcrito, artefato. Anda buscar artefato. Viu, guardião? Ela viu aquela coisa? Ouvi, seu verme. Pego ele! A gente vai ter que achar briga no outro lugar. Na próxima, vejo ele, morreu. Espera, é o tal guardião? Matem o Thor! Porra, apertei o B. O A ainda não pulou. Covarde nojento fugiu. Outra morte vinda dos céus. Precisamos de mais arqueiros. Tudo que os guerreiros andam fazendo agora é consertar a arma velha. Verdade, uma moeda do reino. Claro, mas é a moeda do reino de Gondor. Se você não quiser... Eu não disse isso, capitão. Mas que tal menos disso aqui e um pouco mais daquele tecido élfico que você trouxe de Eregion? Eu acho que dá pra ser. Olha o escambo da parada. Agora sim, eu vou atrás do maluquinho que tá aqui. Riquezas não salvarão Gondor. Os Uruks não se importam com ninharias. Sauron usará ouro para comprar aliados entre os reinos dos homens. O guerreiro, com um olhar assustado, ali junto daquela estrutura velha. Tem coisa ruim lá. Melhor ficar longe.
Você! Vou te destruir e te enterrar como o Shrek que você é! Não deve resistir. É mais um. Graças aos céus. Os Uruks te matam só de olhar pra eles. Meus amigos aprenderam do pior jeito. Teus amigos são um bando de burro. O artefato. Pronto, terminado. Uma obra-prima de fato. Mesa de entalhe. Na frente, gravei nós dois matando aquele Mumak. E por trás, nosso próximo prêmio, o poderoso Grauk. Uma fera assim é o legado de um caçador. Deixa eu ver esse entalhe. Não é magnífico? Que detalhes! Olha eu dando golpe final na fera. Sangue por todo lado. E por que me entalhou fugindo do Muma morto de medo? Licença artística, irmão Torvin. Se quiser ser o herói, melhor fazer você o entalhe na próxima. E tchau. Esse Thorin não conhece os limites dele. Ele não é dos que esperam o destino bater à porta. Ele corre ao seu encontro. Esse guardião acha que fica seguro na caverna. Que idiota! Se nós não encontrar ele, nem tem nada. Porque nós tem ainda muito Ghoul e Grauk para trucidar.
capitão mandou nós fazer mais treino com arma. Maldito treino. Já tá mais que na hora de matar umas coisas. O quarteleiro andou de novo marcando escravos a ferro enquanto estavam dormindo. Não sei por que toda aquela gritaria deles. Tem alguém gritando aí? Vamos lá, ajudar o cara a formar a facção dele. O chefe vindo pra cá quer mesmo osso duro de roer. Vi ele lutando uma vez, saiu matando tudo que passava na frente. Oh, é. Ele bem vai dar jeito de se... Entrar em um exército de verdade, vermes! Não sigo ninguém. Thank you.
vai com você! Tu matou o Vando, maluco? Ah, não. Não é assim, não. Parça. Vai morrer. Cinco cogumelos brancos. Nem que tá cacete, não vi. Pera aí, vamos lá. Dois brancos, três vermelhos e três verde. O cagão já fugiu, já meteu o pé. O capitão novo vai durar muito mais que o de antes. Já posso te dizer isso. Uga Kuga. Depois. Primeiro tem essa missão aqui. Matar o cara que matou o parceiro. A pilha dos meus controles estão fraca. Pega a pilha.
tanto grog que o capitão vai me premiar com mais grog do que eu consigo beber num só dia. Vocês nem vão poder chegar uma tocha perto que eu explodo. Me pede piedade. Se vê capitão se assustar, mas é isso que o Grog faz contigo. Não pra eu. Sou o Uruk de verdade. Nem de dois Grog tenho medo. Duvido que o guardião pule em mim vindo de cima. Tô bem todo aberto. Arqueiro fazia a alfineteira dela antes até que batesse no chão. Ficasse uma semana com fome e levando surra, aí morria e rastejava pra vida de novo. Eu
sei onde esse corno tá. Vem pra cá aqui. E o Darcy tem tanto medo no Horn. Ô, Darcy, seu... Arqueiro é tudo covarde. Gorgon é quem diz. O que foi isso? Pera, eu vi uma coisa. Vai ver, ele me viu e saiu correndo de mim. O que foi esse barulho? Chega de brincar, Dark! Os truques acabaram! Você! Ele cometeu um grande erro vindo aqui. Mostrem o quanto, rapazes! Vou matar ele. Galé! Morra! Você não vai me... O que você está esperando? Faça! Ninguém mata meus parceiros e fica vivo pra contar a história não, pai. Marrel! Azul. Melhor que um animal! Para que chamamos de luz? Não tenho esse respeito. Obrigado.
Vegeta deve ter deixado o Inca Mordo pegar ele. Só pode ser um plano do Senhor do Escuro. E Don Horn saíram no braço de novo do treino com arma. Imbecil do Don Horn! Nunca aprende! Insiste pra quê? Nunca vai ganhar? Ele fala que o moço comeu o escravo favorito dele. Nem sei como ele faz diferença. Pra mim é só perigoso. Você sabe bem o que é isso. Mais arma, mais matança. Se os homens tivesse ideia do que vem aí, iam todos morrer de pavor. Nós vai ser a força mais bem armada que essa terra tudo já viu. Quê? Eu ouvi isso? Mata ele! Ah, cuidado! Permita-me agora! Queria um gole do grog.
Dali. Primeira linha toda descoberta. Dentro, vai, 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 vai. Deixa o teu carro. Melhor os chefes arranjarem mais. Pega o escravo! Não, cacete. Me bater, todo mundo quer. Apanhar, ninguém tá. Pega aqui, vinha. Beleza. Todo mundo tá me dando nos dedos. Tá na vala, o próximo que cruzar comigo. Vai ter que gastar mais espada e mais manha pra me pegar, nunca morro. Chega do não forte. Não tem lugar pra velho e fraco por aqui. O capitão diz que por causa do guardião, mais ouro que morreu na mão dos da sua raça, que a gente matou um escravo essa semana. Tô sabendo que tem mais dinheiro se juntar. O que diz Valanor? Thank you.
outra vez como é que tu matou esse guardião sujo. Cala tua boca! Eu não vou te dar essa satisfação. Se tu matou ele, ontem mesmo ele matou um monte dos nossos. Por que levantar? Ei, é o guardião! Não vai! Mark 5 chefes, o cara lá aparece. E tu não fez nada pra garantir isso. Como que é? Num minuto o arqueiro tava patrulhando na muralha, no outro caindo mortinho. Esse Dark Sorrateiro atacou ele por baixo e puxou ele pra cair. Você escutou isso? Se escutou nada, rapaz. Treinado é a máquina de matar perfeita. Eles são bons pra média distância. Nem tão longe, nem tão perto da briga. O senhor dentro de todo o muro. Tu insulta ele, tu insulta nós. Insulte. Essa dor vai me matar. É? Vai no Grog. Guardião, obrigado. Nossos seres estão precisos. Foi isso. Diz isso de novo. Me dá só um bom motivo, velho, que eu te rasgo no meio. Pode me cortar ou me matar. Quero saber. É você, guardião. Me solte, rápido. Perdi aí de cima da beirada. Que beirada é essa? Obrigado. É o guardião. Vamos matar ele. Eu vou te matar. Mostra o que tu vale. Oh!
Eu bem te pego. Há um assassino por aí. Alguém matou ele. Aposto que eu bem jogava a cabeça de um escravo pro ar e os arqueiros. Tem alguém espreitando? Dá lá o guardião! Mata! Esse Dark tava com medo de andar por aqui. Por ali! Tá mexendo! Esse Dark sabia que não tinha... Sobe, cacete. Eu tô aqui em cima. Se o Dark livra mais escravos, vai ser a... Acho que o Dark se mandou. Espera, sinto um cheiro. Não pode ter sido uma reta de um cabelo do matou um intruso. Atrás dele, vai. Melhor os chefes arranjar. Ele roça os corajosos. Já peguei. Vou te matar. Isso. Vem aqui. Não sabe, né? Ridículo. Acha o senhor do escuro engraçado, escravo? Acha que não te pega? Pois eu tô aqui pra te pegar. O nunca morto pode te dar esperança, prisioneiro. Mas o senhor do escuro logo vem pegar vocês, tu. Lá! É lá o Dark! Isso, é eu! Vem cá, verme! Cruze espada comigo! Leva com aço! Eu e você!
tu vai virar banquete! Você aí! Vem aqui! Pior, não tem ninguém aqui. Ah não, joguei! Tá nem visto. Agora! Criaturas podres merecem o pior! Obrigado, guardião. Você vai obedecer. Uma cidadela antiga. Segredos vistos somente pelos meus olhos. Não, não é isso que eu quero. Quero isso aqui. Fala, Brambis. Tranquilo? Tô aqui fazendo o mixer. Pra gravar. Eu acabei de incluir meu áudio aqui também. Fazer o áudio desse. Ver se eu acabo esse jogo. Que brincadeira. Esse jogo é grande, rapaz. E eu tava jogando errado ainda pra piorar. O Shadow? É, se você ficar enrolando ele aí, você não zera ele. Ele tem um caminho aí que você tem que seguir aí, senão você não consegue zerar ele. Eu sei.
Quer dizer, agora, né? Posso dizer que agora eu sei. Agora eu tô indo rápido. Vou só ver se eu ganho dinheiro aqui nas secundárias e agilizar. Lembra disso. Te peguei. Tudo solto. Zerar esse WRC. Não, ele estava tentando pra caralho. Assim. Imagina. Quebra os braços! Eu acho que eu tô na terceira etapa. Não, no terceiro país. Da classe mundial. Nossa. 22 países, não sei. Cara, esse ano, esse ano tá cheio de jogo de corrida, gente, né? Por perto. Por favor, WRC 7. Tá. Depois tem o... Project Cars 2. Project Cars 2. Forza 7. Tá uma coisa de louco. Tem bastante. Que bom. Agora eu tô na do México. Ali, Guanajuato, México. Guanajuato. O Bastian Loeb tem o maior número de vitórias no Rally do México. 6 vitórias entre 2006 e 2012. É. 6 vitórias em 7 anos. De 2006 a 2012. Tinha mais gente. Por favor, ache nossos amigos. 10, 11, 12. É, tá certo, 7 anos. Inclui, né? É. Deve, um ano ele deve ter batido ou passado mal na, numa das provas. Né? Foi. Acho que foi o ano que ele participou do. Do Bike Speak. O bicho era, tão venenoso, que ele, ficou algumas provas sem participar. Depois participar de um outro rally que é diferente, também pela Citroën. Ele voltou e ainda tá conseguindo ganhar o campeonato. É tipo assim, vamos supor, sei lá, o Corinthians vai participar de um, torneio lá fora. Não dá pra ele voltar e participar do brasileiro. Ele ficou umas 3 partidas sem aparecer no brasileiro. Então, obviamente, ele perdeu essas 3 partidas. Toma 3WO, mas não tá nem aí. É. Não tá nem aí, porque o outro, torneio vale muito. Aí o Corinthians vai lá, ganha aquele torneio, volta e ainda ganha o brasileiro aqui. Foi isso que o Loeb fez. Assim que ele chamou ele pra poder competir no Bike Speak, ele tava fazendo um protótipo lá da Peugeot, não sei o que, né, que Peugeot, Citroën era mesmo. Aí ele foi, fez com o Peugeot, bateu o recorde mundial, ganhou o Peugeot, voltou no Peugeot, já teve tempo ainda pra ganhar o WRC. Menininho velho. Um camarada desse é chato, mano, de aturar, né? Não. É um cara. Ele é, bicho. É. O Loeb, enquanto, ele correu o rally, ninguém ganhou. Só ele ganhou. A gente é. Tá jogando o Horizon, cara. Agora pega aqui o rally pra jogar. Completamente diferente. Você tem que se reinventar aqui pra poder controlar o carro. Pega ele desse lado! Ainda não corre não, maluco! De vez!
Olha o chefão aqui. Opa! Sei que você gosta de chegar de surpresa, mas não comigo. Caraca, matei o cara sem querer. Quer dizer, sem querer não, né? Eu exagerei na porrada, matei o cara. Desiste, ó peste. Estas torres sempre existiram e existirão. Eu vivo dessa história. Só na minha cabeça, acho. Não, sim. Ah, que é isso? Foda. Não dá, cara. O jogo de corrida não dá, cara. Minha mãe veio perguntar os negócios pra mim, cara. Pô, eu entro na contramão, só pra você ter uma ideia. É, quando dá, cara, fale com o motorista, somente o necessário. Não, e minha mãe vem perguntar coisas, tipo assim, precisa uma equação
de fórmula, sabe? Parar, analisar. Porra. O cofre, que dia que foi? Eu não sei que dia que foi, cara. Ela perguntou, ela falou, né? Ah, não sei o que, vamos lá comigo, não sei o que. Eu falei, eu não vou nada? É, mas você falou aquele dia que ia. Eu falei. Você falou assim, eu fui perguntar pra você, você falou que ia. Eu falei assim, falei, mãe, senhora tem certeza? Eu jamais que eu ia. Eu nem posso ir agora. Não, mas eu perguntei e você falou que ia. Mãe, o que eu tava fazendo na hora que ela perguntou? Você tava jogando. Falei, dá, então tá, tá explicado. Essa é uma boa presa. Ataquem, rapazes! Mas por que você não tem ouvido? Não, mas eu respondo que a primeira coisa que vira na minha cabeça, eu respondo. Ainda mais com um jogo de corrida ainda. Funcionou.
vamos acabar. Eu vou bater isso. Naquele cara. Lugar. Rapaz, o cara aqui não morre. Dou meus golpes tudo nele e não morre. Você não vai me pegar assim. É, já vi. Hora da verdade. Se esqueceu, é? Peguem ele, todos juntos! Chega de brincar! Para esse, né? Tu tinha medo do meu fogaréu mágico. Morreu! Demorou demais, mas... deu pra ele, não. Juro que nunca me vai virar escravo de ninguém. Concordo. Sou mais eu cortar minha cabeça. Thank you.
precisa é de uma diversão do povo. Oxi, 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 tá louco, esse navegador meu é bêbado, não é possível. Que foi que ele mandou? É, loucão de tudo, que rapaz. Quem ele mandou você fazer de errado dessa vez? Não, ele falou que a curva era verde. Porra, tô vindo aqui a milhão, pé embaixo. A curva não é verde, não é verde nem ferrando. Escravo gordo e o cara gordangado. Verde é curva aberta, né? Verde, verde é curva. Tem que acender, rapaz! Não! Curva vermelha, rapaz! Esse carro tá todo retão. Os pele rosa nem vale a pena matar! Até tentei acertar, mas deu não. Pede o farol! Carro dá pelo menos laranja pra aquela curva ali. Cara, por isso que eu gosto do Rally, velho. É cada salvada. Literalmente traz o carro na unha. Rogue. Eu fico vendo os vídeos de Rally, cara, mas olha, os caras fazem cada salve, mano. Mas também quando erra, nossa, o carro tá perto. Pelo menos 5 vezes o carro tá perto. Pelo menos. Ai, meu Deus. Estágio cumprido, velho. Esses Starks idiotas têm medo do escuro. Maliciano. Bubo. Não, na verdade. Não, velho. Essa curva aqui. Meu Deus. Pô, você tá jogando contra? Foi comprado pela equipe adversária. Não é possível. Bem perto do inimigo. Pra eu gerar o medo dele. O massa do Rally que é que você tem que jogar com um olho no peixe e outro no gato. Você tem que ficar olhando toda hora ali em cima ali pra saber qual que é a próxima curva. Não dá pra. Não tem. Amigo ou inimigo? O mapa é o navegador que vai gritando ali. Que viado. Essa aqui é laranja. Você é meu! Bruta. Nossa, me dei. Olha, uma etapa de 5 minutos aqui. Eu imagino você dirigir por isso aqui 5 minutos sem fazer tá aqui. Que lindo. Esse ouro foi cortado.
Lobo Negro, eu não temo nada. Nada! Sai do meu escudo! Agora eu vou te mostrar o que é problema de verdade! Vai não. Esquecido, é? Não vai funcionar. Abre outra vez, outro erro. Seu porco! Cara, são dois chefes. Vou te cortar que nem um tubarão na prancha. É o chefe e fazer um colar com teus dentes. Dá o fora, seu inútil! Posso te bloquear o que eu troco? Pula, foge, corre. Pô, o cara lança flecha. O outro não apanha. O outro lança flecha, como é que eu faço? Preciso de comidinha. Ih, tem que ter comidinha. Tô ferrado. Passei ali agora, não tinha ninguém. Fica parado! Traidor sujo! Demorou!
foi isso? Sai do chão, maluco. Uma promoção. A rainha Maureen estava possuída. Esse mago a usou para chegar até você. Capotei o carro. E para construir um exército dentro de Mordor. O último estágio, o carro vai chegar só carcaça. Busca o poder do criador. Tá brava assim, né? Mas somente pode haver Nossa um senhora. Senhor dos Anéis. O Rally do México tem muita reta. Não dá pra chegar na curva com o carro acertando o giro. Aí você bota pra fazer a curva, qualquer pedrinha que você bota, tá bom.
quero que a sua mente fica aberta. Ah, não é isso não. Ah, tô vendo você mesmo. Muita encrenca tu causou pra gente! Não, eu não! Quero viver! Sabe? Bubo! Rapaz, mas eu tô fazendo confusão aqui nessa parada. De volta ao trabalho. Sobe aí, verme. Porra, demora pra cacete pra subir. Cacete, rapaz.
Cuidado com a bolsa, Thorfinn. Ela quase caía no fogo. Nossa, coisa velha. Ah, já é hora de me livrar desse trapo. Mal consegue manter a erva de fumo seca. É um trapo, irmão. Mas ela será uma lembrança da nossa primeira caçada até virar pó. Lembra a gente rastreando uma aranha gigante na Floresta das Trevas há 60 anos? E então a pegamos usando uma isca viva. Ah, sim. E por que a isca sempre sou eu? Você tem o talento. Faz as coisas quererem te matar. É mesmo um dom. Mas, Thorfinn, esta foi sua primeira caça. Nossa, juntos. Foi o que fez de você um caçador. E vou estimar isso para sempre, irmão. Parceiro, o cara usa o irmão como isca viva. Certa vez apanhei de Israel baforando ervas de fumo. Ele assaltou a despensa da guarnição e devorou uma semana de rações de tropas. As mentes e os apetites humanos são mistérios para meu povo. O capitão acabou de ver a família nova. Sai! Um crânio! Por favor, minha esposa! Sim, os Urks me contaram que você falou muito dela. Conte-nos o que precisamos saber. Onde estão os bandidos? Onde estão teus amigos? Eu tenho que vê-la! Eu tenho que... Sim, tua esposa. Novamente. Já passou tanto tempo. E ainda que venha a passar a dor física da tortura, sempre haverá tal dor dentro de ti. A perda é uma ferida aberta. Tu já sofreste o bastante. É hora da tua miséria ter fim. Tua esposa te espera. Maldito seja! Eles estão no bosque, escondidos! Levem-no já! Mas você disse... Sim, nossa promessa. Vai reencontrar sua esposa... Há muito falecida. Saiba que traíste amigos e condenaste a ti mesmo por uma memória distante, um fantasma. E quando reencontrar sua mulher, saiba que ainda traremos conosco teu crânio como joguete e lembrança de que nossa vontade é irresistível. Agora vá, sua esposa te aguarda. Há histórias e destinos mais amargos que os nossos dentro de Mordor. Os que se entregam ao desespero, que abandonam toda a fé na redenção, não é nosso destino. Claro que lança leva sempre melhor, sempre alcança.
tem uma relíquia ali. Tem que descobrir como é que chega lá. Opa, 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 opa. Peraí. Tem outra aqui. Tem outro arte do fato. Foi realocado? Sim, para os Gilead. Estão queimando os corpos aqui. Está tão ruim? Pior ainda. Nós abandonamos Durtang ou para os orcs ou para os proscritos e nem consigo imaginar o que é pior. Estamos quase sem ninguém. Dois regimentos já foram para casa. E talvez mais de uma dezena esteja doente. Talvez até mais que isso. E acho que não dá mais para esconder. Não importa como tentem ajustar as patrulhas. Os orcs já devem ter farejado. Estão ficando arrogantes em Mordor. Tome, dê uma olhada. Ah, que bela lâmina. Onde você conseguiu? De um vigia dos orcs. Imagino que ele não precise mais dela. Fique pra você. Eis o espírito de Mordor. A facada nas costas. Eles fazem nosso trabalho por nós. Eles estão unidos em seu ódio pelos homens. E são dominados pela vontade de seu mestre. Os caçadores estão com tudo no esquema. Olha pra cima quando faz a ronda, só pra não ter um nunca morto pulando em cima de surpresa. Olha, eles eram dois. E os dois vieram da estrada com um olhar bem amargurado. Como se tivessem vindo de longe e visto coisas demais. Eles eram magos, é verdade, os dois cobertos de poeira. E quando um falava e parava para pensar, o outro logo completava a frase. Como se eles tivessem um cérebro e duas bocas. Foi bizarro, sem dúvida. Mas nenhum deles pareceu perceber. Disseram que estavam caçando a escuridão. Sei lá se conseguiram encontrá-la. Mas acho que aqueles caras podem se meter em confusão se arriscando desse jeito.
Eu ri de Dirhael quando ele falava de magos, necromantes e magia. Disse a ele que deixasse de ser criança. Quando crianças, vocês estão mais próximos dos Eldar. Ao crescerem, não compreendem a imortalidade. É duelo ou boate? Tenho medo de Caragor. O próximo que vier, eu vou montar. Ô, Brabis. Faz tempo que não vejo a chefia. Se escondeu onde? É gozação com a nossa cara fazer a gente ficar aqui fora no calor o dia todo. Ando é até aqui no gogó com esses escravos. Eu também? Os meus andam inútil esses dias que só. Temo que achar um jeito de domar esse escravo. Eles eram considerados. Tenho que acender o sinal! Preciso de acho que ouvi uma coisa. Homem sujo. Vai embora! Obrigado. Olha! Bicho homem!
cozinheiro anda servindo eu sua sopa sopeiro, de aranha pra você. Ouvi que mandaram escravo. Bom, não é escravo, puxão. Entendeu? Está ouvindo? Precisamos de ajuda. Não pare de lutar, guardião. Escravo pro Karagó e o feitor. Graças aos céus, está aqui. Socorro! Enfim, livres. Eu sabia que conseguiríamos se continuássemos tentando. Não se preocupe conosco. Serem cortados em tiras numa briga. Os vermes Stark estão nem aí. Com certeza. Cruzado nunca roto. É bom tu sair da minha frente. Não vai acontecer, verme. Quem vai dar cabo da raça dele sou eu. Vai ter que passar por mim antes. Eu bem já matei ele. E ele gostou tanto que tá de volta pra nós. Olha, me diz que eu tô doido, mas eu ouvi barulho estranho de novo. Aconteceu com o Pigan e o Iska. Como eu ia saber? Tava ocupado torturando. Nem sonhando escravo nenhum fugia passando pela gente. Só se tivesse ajuda do guardião em pessoa. Melhor nós só matar uns, caso estejam planejando ajudar mais deles a escapar. Assassino por aí. Se ele te viesse ficar feliz, que tu deixou.
deixou a mão dele pra amanhã e a perna pro outro dia. Olha, é o Tark. Vai, agora você vai morrer! Disseram que se tu prestar atenção de noite, dá pra ouvir o som de novo. Mas só eu fico lá o ouvido. Eu não sei. Última etapa, o carro rasgou. Ah, tá sem pneu. O navegador tá falando as coisas erradas. É duas brigas. Uma pro navegador que tá falando as coisas erradas e a outra pro carro falando errado. Nasce no próprio pneu já. Ah! Quanta curva passa no reto, cara. Trazer o carro. A maciota. Pelo menos ainda tô vivo. A gente nem podia fazer nada e o clima ia dar cabo deles. Só pra você ver. Eles são fracos. Eu, esse guardião, Tark. Cercas que levam o Grotten. Ou arqueiros, ou escudos. Guerreira durão, não precisa de agradinho. E agora tem que ir lá trazer de volta. Olha, eu que não vou. Tenho coisa melhor pra fazer. Por mim, deixa ele solto. Vai que encontro com uns ghouls. Pera, já vi ele. Roda ele! Arranja! Isso é forte! Até o farol!
Sua missão fracassou, porque você foi incapaz de matar o cara sem que as pessoas te vissem. Só que ele esqueceu de ver que é uma barra cheia de inimigos. Aí, tá vendo? Aí tem essa ainda. Ai, meu Deus. Vocês e seus amigos, vocês não encaram o páreo. Já faz um dia desde que eu botei uma. Que seja, fica de guarda. A gente devia estar lá fora, afiando as armas no crânio dos inimigos. Seu imbecil! Por que você acha que as nossas armas ficam secas? É que os crânios... Ah! Aquele é o guardião! Olha pra cima quando faz a ronda, só pra não ter um nunca morto pulando em cima de surpresa. Aí tu zera o evento e parte. E como aqui tem uma conquista de você zerar o... Será o game, venceram todas as etapas, adivinha? Vai jogar de novo. Lógico. Como... Já comecei, já. Já vou dizer, como se eu não subisse. Vou abrir aqui a última torre aqui que falta e vou vazar. Eu não percebi as fortalezas que somos forçados. Quase 3 horas matando. O que foi isso que aconteceu? Ah, gol! Ah,
Ainda não. Porra, vocês vêm atrás de mim e depois que começa a matar, vocês correm. Ah, porra é essa? Qual é do marcar carne? Aí tem medo de fogo? Porra, o cara tem a cabeça em chamas, como é que ele sofre dano por fogo? Só acerta ali na cabeça e ele explode? Eu só... Aí. Vamos botar tua. Vem brigar! Opa, o pista fica o cara. Ah lá! Porra, diamante! Vencedor no México!
Mordor toma a forma do Zeldar. Ela vai aceitar outra missão. Abram a jaula! Tô precisando de uma briga. Das boas! E o cara, maluco? Essas torres esquisitas, mas fizeram bonito em Stakusa. O capitão deu fim no sofrimento dele. Ué, cadê o cara? Pô, o cara sumiu. Tô sabendo que vem mais guerreiros se juntar a gente. Boa, é tudo que nós precisamos. Mais vermes pra roubar o Grog. Ah, desde que sejam casco. Look. Vez como é que tu matou esse guardião sujo. Cala tua boca! Eu não vou te dar essa satisfação. Se tu matou ele, como que ontem mesmo ele matou um monte dos nomes? Tu que levantaste? Tu mata o guardião. Tu vai vir e voltar pra pegar nós. Look. Pera, viu aquela coisa? Já vi ele. Te morro. Você! Vou te dar um belo castigo por essa injeção de saco! Vai! Aí não vai não! Cadê todo mundo? Acha que sou idiota? Oh.
sorte a minha! Se afastem, eu conheço esse! Vai acender o farol! Alguém acende o farol! Não vai me enganar assim! Eu mesmo mato você! A gente vai ter que achar briga no outro. Se acha durão? Espera até ver nossos guerreiros! Posso fazer isso o dia todo! Tarde demais, guardião! A gente vai te fazer em pedaços! Seu corpo pra cego e você.
quero saborear a morte dele. Bom trabalho. Nunca morto! Nunca morto! Qual é a tua? Você é idiota ou o quê? Olha quantos que a gente é! Pega ele, pessoal! Droga. Uma morte digna de reconhecimento. Serei promovido por isso. Vocês vão morrer por causa disso. Mas não hoje, só amanhã.